Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e hoje eu tô aqui para dar uma dica importante para você que é dono de algum console aí, porque você não pode deixar de jeito nenhum a sua mídia física, o seu CD, ou seu Blu-ray, não sei como é que você chama hoje em dia, a galera chama de tantos jeitos, dentro do seu videogame quando você for movê-lo. É isso aí, porque ao você fazer isso, eu vou te dar um exemplo aqui, vou pegar aqui o Play 4, mas isso serve para todos, tá? Pro Xbox One, pro Play 4, pro Switch, pra todos que usam mídia de CD, tá? Todos que usarem mídia de CD, isso vale a pena, porque ao você deixar ele aqui dentro e você fazer assim, o que acontece é que o CD não tá preso totalmente aqui dentro do videogame, ele tá meio ali colocado e ele pode se deslocar na hora que você estiver fazendo a movimentação. É óbvio que você não vai fazer isso aqui, né? Não vai fazer malabar com o videogame, mas só de você mexer ele assim de leve pode dar alguma trepidação e o CD que está lá dentro pode acabar pulando e pode acabar acontecendo algum risco no seu CD e você vai perder o CD. É basicamente isso, você vai perder o seu Blu-ray, ele vai acabar riscando e vai dar problema. E isso é uma coisa que ninguém quer ter problema na vida, né? Então, a dica é essa. Quando você for mexer o seu videogame, por menor que seja a mexida, tá? Ele tá lá parado, você quer, eu quero botar ele mais para trás, eu quero arrastar ele, botar ele numa posição melhor. A dica é que você vá lá e tire o CD de dentro dele antes de você fazer essa locomoção, antes de você fazer esse movimento com o seu console. Como eu falei, seja o Play 4 ou seja o seu Xbox One, tanto o S quanto o X quanto o Fat, Play 4 também, seja o Pro, o normal ou o Slim, não mexa eles com o CD aqui dentro, porque senão você vai perder o seu CD, vai dar problema. Mas é isso aí, pessoal. Essa era a dica que a gente tinha pra trazer aqui pra vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Uma dica simples, mas que é muito importante. A galera faz muito essa cagada e acaba realmente tendo bastante problemas. Por isso que a gente tá trazendo aqui essa dica. Mas é isso aí. Se você gostou, se essa dica te ajudou de algum jeito, deixe aquele joinha maroto aqui pra ajudar a gente na divulgação deste vídeo. E também não esqueça aí de se inscrever no canal, acompanhar os outros vídeos que a gente faz aqui na Joinville Games, seguir as nossas redes sociais. E é isso aí. No mais, a gente vai ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também...